órbita. É, deixa estar que eu já a chamo à Terra. Ana Rita, chama Marina à Terra. Anda, vamos ver um copo. Eu alinho. Mas olha que nós já estamos todas um bocadinho focadas. São dois shots, faz favor. E então, Marina, como é que vão as coisas com o Ricardo? Coisas? Então, quando fomos à dos Montes, tu disseste-me que não ias desistir dele? Parece que mudei de ideias. Ah. Assim, sem mais nem menos? Sabes, não há nada pior que estar com alguém que está sempre a pensar noutra pessoa. Ah, e ele está sempre a pensar noutra pessoa, é? Ah, e tu não consegues imaginar em quem? Dá-me uma dica. É uma betinha, moda, já bebeu um bocadinho demais hoje. E por mais que se esforce, não consegue disfarçar, também gosta dele. Achas? Só não percebo porque é que tu não admites. Eu não tenho problemas nenhums em admitir. Então admite. Ricardo, pronto, eu nunca o esqueci. Ele agarra-se a mim, à minha pele, à minha memória e não sai. Pronto. Mas eu disse-lhe tantas vezes que não queria nada com ele que ele acabou por desistir e seguiu com a vida dele. É isto.